Aqui encontramos na cidade de São Paulo, olha só, uma fogueira aqui no pé do monotrilho, no pé do antigo fura-fila. Olha isso daqui que interessante. Estamos aqui próximo ao Ipiranga, próximo à Moca, e olha esse fogaréu calçado aqui, interessante. Essas fragras a gente só encontra aqui na cidade de São Paulo. Mais um pouquinho da vista. Galera aqui trabalhando, imagina os motoqueiros ali